E a revista e canal 100% Motor continua aqui, na Automec 2019. E passando por aqui, encontramos o nosso amigo José Roberto, da Jury de Freios. É, olha aí, Jury de Freios, que há muitos anos está no mercado e que está trazendo aí novidades para o mercado de freios, né? Diz que o carro elétrico está chegando, mas o freio tem que continuar. É isso, Zé Roberto? É isso mesmo, né? O freio tem que continuar porque o carro tem que parar, né? Ele tem que uma hora parar para o passageiro descer e o motorista também, né? Então o freio continua e nós estamos aqui com muitas novidades na feira. Nós tivemos aí o privilégio nesses últimos 3 anos de fazer vários lançamentos. Nós expandimos nossas linhas de produtos. Hoje nós temos uma linha top premium que está indo muito bem. Estamos com as vendas em ascensão mês após mês, que é a linha Ferodo, uma pastilha de cerâmica nível montadora que nós oferecemos ao mercado de reposição. Temos também a nossa linha premium, que é a nossa linha jurídica tradicional, que leva a marca da nossa empresa. É uma ampla linha que nós conseguimos ter uma grande cobertura também de uma qualidade excelente. E dentro dessas duas principais marcas, nós fizemos também outros lançamentos. Nós temos discos de freios da marca Juride, fluido de freio na marca Juride, também temos fluido de freio na marca Ferodo e além de pastilhas de motocicletas na marca Ferodo, para motocicletas de alta cilindrada. E temos a nossa linha econômica, que é a linha Stop, praticamente onde nós usamos os carros de entrada, né? Para aquele que quer um produto confiável, mas de preço acessível, nós oferecemos a linha Stop. A Jury de Freios, Zé Roberto, aqui na Automec 2019, trazendo segurança, freio para o mercado automotivo brasileiro.